Adriana não, eu venho abrir caminho, daí depois ela vem atrás. Ah, que beleza. Ô Vital, nós vamos fazer hoje aqui, conta aí pra turma. Então pessoal, hoje, bom dia. Chega mais perto que... Nós vamos fazer pra vocês uma comida diferente aqui da roça, chama-se arroz com suã. Quem já conhece o suã é o dorso do porco, né, a vértebra do porco, que tem justamente o lombo. Então eu fui lá agora buscar um caipira mesmo, um caprichadinho. Daqui a pouco nós vamos ensinar a receita para vocês. É uma receita simples, mas uma pitada bem, bem nossa aqui, que daí vocês vão, acho que vão gostar bastante. E por que o pessoal gosta tanto desse suã e fala tanto desse suã com a boca cheia, Vital? É porque o suã, por causa de ser uma carne que já é uma carne nobre... É nobre? É nobre, porque... Ele tem quase carne ali, ele né? Ele tem, mas o que vai... Ah, depende de como você corta, né? É, e aí você corta ele um pouquinho mais carnudo. Ah, e tá. Aí o que tá nele, junto com o osso, é justamente o lombo. O lombo, você sabe, é uma carne bastante seca, aquela coisa toda, o pessoal... usa temperar e depois fazer assado, mas aí a gente vai fazer ele na panela e vai colocar algumas coisas, vai deixar fritar bastante, aquela coisa que o pessoal... É, aquele seu jeitinho, o jeitinho, né? Deixa queimar um pouquinho. Isso, deixa dar aquela queimadinha, porque o gostoso é o sabor, então a gente integra bastante coisa, vai ficar um mix de sabor, mas o gosto do lombo do suã vai ficar bem gostoso. Se você fizer só o lombo sem o osso, não fica tão gostoso igual o suã. Ah, tem que ter o osso, com né? Com a carne, então... Vai dar uma diferença. Tem o tutanozinho ali dentro? Tem o tutanozinho ali dentro. E agora eu trouxe lá um caipira mesmo, bonito, carninha vermelha. Ah, caipira, não, beleza. Fiz questão de trazer um bem caprichadinho, não é porco branco. E aí a gente vai fazer hoje, o pessoal já vai comer amanhã. Que a gente faz e serve no restaurante. Não, mas delícia. A gente não pode nem experimentar. Não, a gente vai experimentar hoje. Ah, bom. A ideia é justamente essa. Vamos lá, então. Vamos lá, então. Obrigado, Rosana. Pode já filmar a cozinha? Pode. Já arrumou a bagunça, Rosana? Já arrumou? Ainda não. Então não pode filmar a cozinha. Então, aqui, quando você veio, não tinha nada disso aqui ainda. Né? Não, essa parte aqui, esse deck, não tinha não, aí, cara. A gente vai dar uma arrumada, dar uma organizada. Aumentou. Aqui é que tem as mesas, fica as mesas. Aqui tem as mesas, daqui a pouco eu vou abrir aqui pra você ver como ficou. A paisagem, né? Fizemos um telhado aqui e a gente ia cobrir. Mas aí, por causa de ser roça, nós fizemos um negócio bem rústico, né? Um negócio bem diferente. E quando dá sol aqui forte, não fica... Não, fica sombreado, fica bem gostoso. Você botou um sombrite, né? Nós colocamos um sombrite por 80%? Baixo. 80%? Quanto é? 50% por baixo, aí o plástico de estufa por cima. E depois a gente colocou outro sombrite de 70%, né? Nós aumentamos pra cá também, agora tem banheiro que não tinha. Escuta, você aumentou as mesas e cadeiras, mas e a cozinha? Continua a mesma? Estão fazendo milagre lá, né? É interessante que da última vez que você esteve aqui, foi 2015, né? Em 2015 nós cozinhávamos e servíamos dentro da cozinha. Você lembra? Ah, lembro. Depois a gente, em 2016, passou aqui pra fora. Hoje nós temos lá dentro dois fogões industriais, mais um fogão de lenha. Então tem muita coisa que a gente faz no fogão de lenha. A costela, por exemplo, a gente sempre faz um dia antes, a feijoada faz um dia antes. E deixa lá no fogão de lenha. Então faz o tempero, tudo, põe no fogão de lenha e deixa lá. Enquanto a gente está fazendo o serviço da casa, as coisas lá estão cozinhando, tá tudo certinho. É, você botou o fogão industrial para agilizar, né? É, o fogão industrial, a gente tem, como tem tido uma demanda muito grande, a nossa média aqui é 90 a 100 clientes por final de semana. Quando é feriado, a gente recebe 130 num dia do feriado. Nossa. É bastante gente. Mas as pessoas que aqui vêm, a maioria vem por indicação, ou outra pessoa que falou do restaurante, né? E as pessoas vêm e já sabem que o espírito daqui é o espírito slow food, sem pressa. Então, quando a gente recebe as pessoas, a gente pergunta qual que é o nível de fome da pessoa. Essa é uma pergunta importante. E o nível de pressa. Porque, veja, quando está cheio o restaurante, às vezes a pessoa quer... imagina que vai chegar, comer e vai embora.
A nossa ideia não é que a pessoa chega, coma e vá embora. É que a pessoa usufrua do, exatamente, do ambiente. Ela vive uma sensação de ser bem recebida, de bater um papo, a gente faz a moda de viola, a gente, eu e a Rosana, é comum agora que a gente está com mais 4 funcionários, das pessoas pedirem, ah, vocês não vão cantar uma moda pra gente hoje? A gente passa a mão na viola, passa a mão no violão. Então isso é muito legal. E a maioria das pessoas que já vieram, que a gente fala que é para receber os amigos, quando não é amigo, acaba ficando amigo da gente. E a gente chegou num patamar agora que a gente não quer mais do que tá aqui, você entendeu? Não. Não precisa. Então nós não vamos botar telefone nesse vídeo. Contato. Isso, pode ser. É? É, porque legal. A gente tem usado muito as redes sociais, o Instagram, né? Uhum. E o Facebook. E isso já está nos dando um retorno legal. Um retorno legal. Então a gente tem medo de justamente daquele boom. É, senão já descaracteriza. Então, né? A gente não quer dizer que a gente não quer receber mais pessoas. Sim, mas a gente quer receber. Desse jeito não dá. Exato, se vier mais mas gente. Mantendo um ritmo que desde quando a gente começou, um ritmo lento. Então a gente quer que as pessoas cheguem, comam bem, sejam bem atendidas, né? Não adianta você querer fazer, abraçar o mundo. Isso, a nossa ideia não é essa. Ô Vital, tá na hora de fazer franquia, de repente. Né? Você passa então, o know-how. É interessante porque o tipo de comida que a gente faz, o jeito que a gente faz é um jeito diferente dos outros, você entendeu? Desde quando a gente abriu o restaurante, qual que era a pegada? Sempre a gente perguntava um pro outro, e amor, eu e a minha esposa, quanto que de comida a gente vai fazer hoje? No começo a gente dizia o seguinte, nós vamos fazer para nós. Se não vier ninguém, a gente come. E aí se vier, a gente faz mais. Então hoje continua assim, a gente faz aqui no sábado e no domingo uma quantidade específica mais ou menos para 30 pessoas. Então é o que a gente recebe normal. E aí à medida que as pessoas vão chegando, é aquilo que eu te falei, a gente aborda, vai, já vou lá recepcionar um por um e já pergunta, como é que está o seu nível de fome, você está passeando? Ah, eu estou com pressa, olha, se você tiver com muita pressa, eu tenho outros restaurantes que posso te indicar, self-service também com balança, aqui a gente não tem balança até hoje, né? A gente... Só tem a pedra da balança, né? Só a pedra da balança. Que é ali do lado. Então, eu falo que é para viver uma experiência. E isso tem funcionado muito bem. A gente tem, para você ter uma ideia, o tempo de permanência das pessoas no restaurante tem sido, em média, de 3 horas. O quê? 3 horas. A pessoa chega meio-dia, vai embora às 3. A pessoa chega às 1, vai embora às 4. E todo segundo sábado do mês, a gente faz a nossa já famosa galinhada. Que também você já filmou, o mundo inteiro já conhece. E essa galinhada, que deu origem ao restaurante, ela é feita agora todo segundo sábado do mês. Então pode estar chovendo, pode estar de sol, pode estar caindo pedra. O nego vem comer. E aí o que, que acontece? A gente agregou a galinhada aqui no restaurante, também a nossa moda de viola. Uhum. Como que funciona a moda de viola? Vem 2 meninos tocar para nós. Os nossos meninos, um tem 75, outro tem 72 anos. São os amigos Campo Belo e Companheiro. Ah, é? Já estão conosco desde 2016. Ô, Vital, para de fazer propaganda, senão... Não, não é propaganda. Mas é que o povo vai querer, né? Então, é uma coisa legal. Mais uma vez eu estou dizendo, o Lá na Roça Restaurante é um restaurante para receber os amigos. Tudo que a gente faz é com muito carinho. As pessoas chegam, aguardam um pouquinho, esperam quando não tem. E a gente tem esse negócio de bem receber. São Bento do Sapucaí, a Serra da Mantiqueira, tem esse lado do bem receber. Meu avô era um cara super benquisto na cidade e ele tinha esse negócio de se você passasse na casa dele, você tinha que tomar um café, você tinha que comer um pedacinho de queijo, você não ia embora sem entrar na cozinha dele e tomar alguma coisa. E a gente adquiriu isso, meu pai também era assim, então a gente tem isso no sangue, o bem receber. Então a pessoa chega, é bem recebida, é bem atendida, gosta. As pessoas às vezes, Chico, se surpreendem com o atendimento, que eles não estão acostumados em São Paulo com esse tipo de atendimento. Que é essa coisa boa da prosa, entendeu? É a coisa dos donos estarem presentes ali atendendo, né? A gente imagina que a essência do lugar está no nosso convívio com os clientes. Então a gente não fala nem clientes, são os nossos amigos. Então a gente recebe família, a gente tem um gramado gostoso aqui, o pessoal vem, deita na grama, fica à vontade. A gente tem muita reclamação, a única reclamação que tem aqui é quanto à rede. Disputa pelo espaço da rede. Mas nós não temos rede aqui. Então, mas a gente... Ah, não tem? Não tem rede. Ah. Aí todo mundo... Ah, 90... Por que não tem? Então, eu não sei. Tá na hora, né? Eu acho que já está na hora de colocar a rede. Redário, né? Um redário aqui. Mas como a gente tem bastante um gramado bem bonito e a vista já é bonita, então não, acho que não valeria a pena colocar um redário. Mas tem galinha andando no gramado. Mas a gente faz uma faxina aqui, né? Tem um soprador, dá uma limpada bem legal, fica bem.
E fica o convite, o pessoal quiser vir pra cá, em São Bento do Sapucaí, a gente abre só sábado, domingo e feriado, entendeu? E a galinhada é o segundo sábado do mês, a gente alterna, faz no primeiro sábado o suã com arroz, no segundo sábado a galinhada, aí no terceiro sábado faz a feijoada, e a feijoada, como é um prato que depende um pouco do clima, às vezes no terceiro sábado, por exemplo, não faz a feijoada porque está muito quente, então não justifica, né? Mas tem sempre uma coisa nova, é isso que a gente gosta, receber os amigos e fazer uma coisa boa. Vocês estão com a horta aí? Não, ainda. Não, a horta agora nós temos um vizinho aqui que a gente está comprando tudo dele. Nós tivemos aqui um tempo uma horta orgânica. Eu lembro da horta. O nosso vizinho também aqui, o famoso Toninho do Jorge, ele faz feira em Campos do Jordão e ele colhe para nós tudo hoje. Hoje é sexta-feira, nós estamos fazendo a filmagem na sexta. E a receita de hoje, como eu disse, é um suã com arroz, é um prato que a gente está acostumado a fazer aqui na roça, é um prato típico, toda vez que se mata porco, a primeira coisa que começa a fazer é o suã com arroz, para o pessoal já almoçando. É porque divide no meio, né? É, divide o porco no meio, você já tem outros vídeos lá do barrinho, aí sai a espinha do porco tudo certinho, eu já mandei o cara cortar bonitinho, e a gente vai fazer e depois mostrar. Tem gente que faz tudo junto, eu faço separado mais uma vez. Primeiro eu faço o suã e depois eu misturo com arroz. A consistência que fica aquilo, o sabor que dá aquilo, se a câmera já tivesse, se o YouTube já tivesse som, odor, né? Nossa, o pessoal ia amar. Mas fica o convite pro pessoal vir aqui, nós estamos em São Bento, é muito fácil de chegar. Bom, bairro do Serrano. Bairro do Serrano, lá na Roça Restaurante, digitou lá, vocês já vão ver. E os pratos que a gente faz é justamente os pratos, um dos que nós vamos apresentar hoje, que é o suã com arroz. Então, isso aqui é o suã. Nós fizemos o suã lá, suãzinho caipira. Pra quem não conhece o suã, não sabe o que que é. É isso aqui, ó. É a espinha do porco, tá vendo aqui o osso, o tutano tá aqui dentro. Ah, esse tem bastante carne. Isso. E eu pedi pro cara cortar bastante carnudo. Por que que é gostoso? Porque o que vai é aquilo que eu falei no início. O que vai aqui no suã é justamente o lombo, né? O lombo de porco. E o lombo de porco, a maioria das vezes, ele é feito assado. É uma carne bastante seca. Mas como a gente faz aqui já o suã com o osso, que é justamente esse processo que vai dar maciez, vai ficar muito gostoso. E aí você vai fazer, fritar e cozinhar, e vai ficar muito saboroso. Coisa que se você fosse fazer só com o lombo, talvez não ficaria tão gostoso. Então isso aqui é o suã. Suãzinho caipira, é um amigo nosso que precisa tem. Precisa lavar, não? Não, não precisa nem lavar. O cara já traz prontinho, já cortou os pedaços, como vocês podem ver aqui, ó. Tá bem carnudinho, tá vendo? Tá mesmo. Então é a espinha do porco, vem o rabo, vem todo. Então o suã consiste da vértebra, desde aqui da cabeça, da nuca do porco, até a ponta, toda, né? Até a ponta do rabo. Aqui a receita que nós vamos fazer hoje tem 6 quilos. 6 quilos, mas você vai fazer quilos, porque você já vai deixar para amanhã. A gente, hoje é sexta-feira, né? A gente está filmando na sexta-feira, e amanhã é sábado, e amanhã é o dia do pessoal vir almoçar. Isso aqui funciona mais ou menos igual uma feijoada. A gente aprendeu que fazendo um dia antes, essa... Ah, puro sabor. Exatamente, essa dormidinha que ele dá de hoje para amanhã. E vocês vão ver no vídeo que a gente faz, como foi feita a galinhada, é separado, tudo separado. O arroz a gente faz depois e mistura. E junta, né? E é interessante salientar a textura que isso vai ficar e a cor que vai ficar. O arroz, quando você for comer, você vai ver a cor que vai ficar. Que é dada por quê? Exatamente. Safrão? Não, é só os temperos que a gente vai colocar aqui. Vai ser a cebola, o pimentão, o alho e o sal. Depois vem o cheiro verde, né? Urucum, cebola? Não, nada disso. Nada, a gente não usa nada disso. Tomate. O tomate a gente vai colocar também. E a única coisa que a gente usa nas receitas aqui, quando faz, a gente faz no restaurante, os legumes, eles são assados, sabe? Eles não são cozidos. Ele vai no forninho, aqui a gente faz no forninho. Uhum. E aí coloca-se o cúrcuma. Tá. Aí sim. Mas cúrcuma nos legumes. Nos legumes, que estão assados, no caso. Então a Rosana faz o tempero com azeite, né? Uhum. E aí é feito no forno. Ele não é refogado. Então ele é tipo guarnição desse prato. Isso. Aí. Ele fica bem parecido, como chama, amor? Aquele que faz com berinjela. Fica bem parecido com o antepasto. Ah, porque os legumes meio que derretem. Isso. Um pouco, né? E ali o que, que vai? Vai cebola, tomate, vai berinjela, a gente coloca shiitake também, tá bom? Então a gente vai. Primeiro passo. Isso aqui já está pronto, a gente está cortando os legumes que a gente vai usar junto, daqui a pouco eu passo a quantidade certinha para vocês. E já vamos colocar para fritar. A panela já está ali no fogo de lenha. Você botou aqui já gordura? Aqui por enquanto está sem nada ainda. Nós vamos colocar, eu gosto muito de dar um sabor, colocar um pedacinho de bacon. Uhum. Então eu trouxe um pouco de bacon porque ele vai ser a gordura. Se a pessoa não tiver, pode ser a gordura de porco mesmo que a gente usa aqui, né? Em último caso. É o óleo, mas em último caso mesmo. Mas aí,
Fica a dica, quando o cara for comprar já o já compra um bacon. Já compra um pedacinho de bacon ou um pedacinho de gordura, um toucinho do porco, pra ele geralmente derreter aqui, pra depois fritar o alho, essas coisas que a gente vai fazer. Belezinha. Tá bom? Sabemos, então. Aí canta aquela do Caco, então, é. É. Pode oferecer? Pode, né? Essa pode, música. Você vai fazer lá fora ou aqui? Então, pode oferecer? Lógico. Oferecer pro Caco, né? Que tá lá em Londres, morando lá. Nós vamos oferecer essa música pro compositor da música, né? O cara que fez a música. Nosso grande amigo Caco Barros. Caco Barros, onde você estiver, eu sei que você está morando em Londres agora. Então a gente vai prestar essa pequena homenagem para você, que estamos com saudade, você não voltou aqui mais. Além de que a música é muito bonita e a gente deu um toquinho na música, né? Colocou a nossa pegada na música e homenageando também o Tio Barrinha, que você falou que podia, né? A música chama Retrato da Natureza. Olha lá, a lua branca toda sorridente,
certeza que a natureza é pra gente cuidar. Lá tem cobra, onça pintada, paca e javali. Lá na banheira eu vi o juriti, o João de Barro no Jequitibá. Você, Caco, meu amigo, onde você estiver aí em Londres, lembra da gente, lembrando de você, aquele abraço. Obrigado, Chico, por estar junto com a gente, nos proporcionar essa alegria de cozinhar, de mostrar nosso lugar e cantar pra vocês. Foi um prazer, viu, gente? Muito obrigado. Casal, obrigado por me emocionar. Você é muito bom. Muito bem! Ia ser lá fora, foi aqui, né? Na beira do fogão, né? Coisa. Depois você capta umas imagens lá de fora e... Não, já captei, já tá tudo captado. Tira o fio. Claro, você acha que eu não livrei esse fio? Tira o fio da mãe. Gente, fio da mãe. O Caco vai ficar contente, né, cara? Porque ele tá lá no... O cara da música tá morando em Londres. Tá morando em Londres? Tá. Agora tentar a sorte lá, né? É. Que engraçado, né? Quer mais uma? Não, eu... Não deu, né? Não, já deu, assim, maravilhoso, tá ótimo já. Se você quiser não, tocar, porque você tá embalado. Ô Chico, mas essa música que a gente cantou agora é gostosa porque ninguém tem, né, cara? É. É uma música que a gente aprendeu com ele, ele passou pra nós, a gente assimilou bem a música, cantamos, acho que de uma forma legal, e só a gente que tem, não tem em outro lugar, nunca ouvi essa música em outro lugar, né? E é bonita, né? Conta da nossa história. Maravilhoso. A parte do Tio Barrinha já tinha? Não. Vocês colocaram agora, né? Da outra vez, não lembro de ter. Como que era na original? É, na original, cachaça, quase de noitinha. Ah. Em boa hora, tomei cachaça quase de noitinha. E na viola... Aí a gente falou, né? Em boa hora, tomei cachaça lá com o Tio Barrinha. Sim, sim, eu não lembrava disso. E ele fica também outro contentamento quando a gente canta essa pra ele, né? O Barrinha? Nossa, ele sobe, né? Mais alto do que já fica. Ele já gosta, né? Ele já não gosta. Depois que o Marcos Kaiser pegou no violão... Ah, depois que o cara mexeu aqui no violão, ninguém mais... Pelo amor, cadê aquele cara? É o Marcos Tais aqui, ó. Aquela colcha de retalhos que tu fizeste, juntando pedaço em pedaços, foi costurada. Serviu para o nosso abrigo em nossa pobreza. Aquela colcha de retalhos está bem guardada. Agora da vida rica que estás vivendo, verás como agasalho colcha de cetim. Mas quando chegar o frio no seu corpo enfermo, que estás vivendo.
Daqui a pouco ela tá aí, gente. Já. Muito bem, né, coração? Você tá muito afinada hoje, viu? O que aconteceu? É o tempo? Frio, sim. É o frio? Caramba, Chico, é mesmo? Nunca vi desse jeito, a menina tá numa potência hoje, quase que eu fiquei pra trás, famoso. Mas é isso, a gente junta com a turma, vem, canta umas modas, serve uma comida boa, dá risada, conta causo e não tem pra... E a felicidade não se instala. Não tem condições de da pessoa chegar aqui e sair aqui triste. Aqui até a tristeza pula de alegria. Espero que o pessoal tenha gostado da receita, que façam lá em casa, né, Chico, que aproveitem bastante. E a gente vai cantando, vai fazendo umas modas. O dia que vocês vierem almoçar aqui, vocês vão ver isso. A gente dá uma paradinha, vai ali, canta uma meia dúzia. É real, né? É real. Não é só encenação pro leite. E tem... O pessoal gosta muito que quando a gente se conheceu, a gente começou... Cantei essa aqui pra ela, foi o que... Que foi que nos uniu. E ela diz assim, ó. Só consigo pensar em você. Até escondidinha aí depois.